Eu já pedi o resgate agora. Pode pedir o resgate, como? Nós não tem dinheiro? Como é que vai... Meu filho, dê tudo, só não dê mais tapa, ué! Hein, vocês cobraram quanto dos meus filhos? Só pra eu saber o valor do resgate. Eles não vão pagar não, porque eles não me dão valor. Eles só vão dar valor no dia que eu morrer. Pode me matar! Eles só vão dar valor quando eu morrer. Tatuagem... Tá certo, com brinco. Quando eu falo que é de bandido, a Rafa fala que eu sou preconceituosa. Ah, podia ser pior, a Margarida podia estar amarrada aqui do meu lado. Deus me livre. A corda aqui é boa, viu? Tá de parabéns. Eu tenho um varal desse mesmo material aqui lá em casa. Eu penduro aqueles edredom molhado, pesado, não arrebenta nem a pau. Tá olhando o quê? Nada. É que lá em casa o roteador do Wi-Fi é na parede. Aqui vocês estão usando é na perna. Menina, me dá só uma vassoura pra eu dar uma varrida aqui, que eu não aguento mais ficar nessa sujeira. Ô porquice, viu? Você acha que eu vou reclamar desse cativeiro aqui? Tu já entrou no quarto dos meus filhos? Vai sair? Desliga a luz então! Virou sócio da companhia de energia? Eu não me importo de ficar no escuro não, não pode gastar luz. Me desamarra, por favor! Eu esqueci mais roupa no varal, tá chovendo. Pra que essa arma, menino? Tu quer uma arma de verdade? Galho de goiabeira. Ali pegou errado na cabeça de um perigo até matar. Tua mãe sabe que tu anda sequestrando as pessoas? Olha o menino desse. Todo desleixado, a roupa toda amarrotada, parece que a vaca mascou. Aí ela tá bem, certo? Você deposita o dinheiro, senão ela vai matar ela, certo? Mas ela tá bem, fala aqui com ela. Mas olha, vocês encheram as garrafas? Quer saber? Melhor aqui amarrado do que lá em casa lavando louça, aquela pia tá horrível. Nossa, filho, mas se deixar eu morrer aqui, eu mato ele. Pelo menos quando vocês me soltarem e eu voltar pra casa, eu vou ter história pra poder contar pra minha vizinha. Vou contar essa fofoca babado fortíssimo, elas não vão nem acreditar. Capaz de Margarete, minha vizinha invejosa, querer ser sequestrada por vocês também, aquela mulher invejosa horrível. Menino, tu parece o filho da Fátima. Tu conhece a Fátima? Irmã da Cláudia que mora lá no bairro lá, no conjunto lá habitacional que construiu agora, depois da ponte. Diz que ela traiu o marido dela é dono de draga no Rio Madeira. Assim é bom, tem quem limpa, né? Eu vi no dia que eu morri. Me dão valor. Que outra pessoa sequestrada que eu tava rindo aqui? Só eu, a jumenta velha aqui. Já pagaram o resgate? Não, agora não precisa ter pressa pra me soltar não, que eu já perdi a novela mesmo. Eu já tô 2 dias aqui, né? Tomara que meus filhos tenham tirado a carne pra descongelar, porque 2 dias já deu tempo já. Toda vez que uma pessoa é sequestrada, todo mundo se junta pra pagar o resgate. Mas meus filhos não são todo mundo? Saudade, viu? Dos teus filhos? Já vai vir. Não, dos meus panos de prato. Eu comprei um, tu precisa ver, um mais bonito do que o outro. Aí, nós já volto, hein? Coloca um casaco, vai fazer frio. Olha, meus filhos, eu dei educação, nunca sequestrado. Não mostraram ninguém. Também é dois preguiçosos, não tem coragem de fazer nada. Vocês aceitam pagamento em Samambaia? De nós não tem não, mas Samambaia lá em casa tem de monte. Olha, não é só eu que tô passando sede não, as plantas de vocês tá quase morrendo. Não cuida. Essa aqui eu posso levar pra casa depois? Ei, dá outro nó aqui que, ó, tá meio soltando, parece... Deixa que eu faço. Quero ver no dia que eu morrer também, tudo eu. Não ajuda em nada, tudo eu. Puxou pro teu pai, tenho certeza. Serviço de preguiçoso a gente faz 2 vezes. Foi bem meus filhos que me amarraram, olha isso. E mais nada sabe fazer nada, pelo amor de Deus. Despedido do cachorro.